dentre as modernas ferramentas de liderança que os executivos têm acesso, o feedback é considerado um processo essencial para o desenvolvimento de pessoas, equipes e de sua comunicação. Mas temos hoje uma nova ferramenta mais atual de liderança, o Feed Forward, que é utilizada para dar ideias e sugestões para o profissional, visando o aperfeiçoamento de determinadas competências que serão necessárias para o alcance das suas metas e objetivos. Analisando em relação à linha do tempo, podemos afirmar que feedback é focado no passado e nas ações que já ocorreram. Feed Forward é focado no futuro e nas oportunidades de melhoria contínua que poderemos implementar. Ao contrário do feedback, que é estático, o Feed Forward é dinâmico e em constante expansão. Algumas razões para experimentar o Feed Forward. Primeiro, podemos mudar o futuro, não o passado. Segundo, o Feed Forward pode vir de qualquer um que conheça o assunto, ainda que não conheça a pessoa que escuta. Terceiro, às vezes as pessoas levam o feedback para o lado pessoal. Com o Feed Forward, isso não acontece. Quarto, o Feed Forward parte do princípio de que as pessoas são capazes de fazer mudanças positivas para o futuro. Feedback é o princípio, mas Feed Forward é o fim. Feed Forward é olhar para frente, é buscar otimizar os potenciais de cada profissional. Trabalhando a habilidade de escutar no dia a dia, capacidade de escutar com profundidade. Escutar, registrar as ondas sonoras da voz da outra pessoa, pois normalmente estamos pensando em outra coisa enquanto a pessoa fala. Ouvir, interpretar com base na sua experiência. Prestar atenção, muito mais do que escutar e ouvir. Neste estágio é identificar o que realmente a outra parte está querendo dizer. Ouvir conscientemente, consequência quase imediata do estágio anterior. Nesse momento, é claro, um maior entendimento e um não julgamento. A seguir, o uso das mídias sociais. Já voltamos.